Oi gente, nós estamos aqui para mais um vídeo do canal Quimiá. Dessa vez falando novamente do carro Gol G4. Ontem eu fui passar numa lombada e bateu bem forte mesmo na parte de baixo. E o carro estancou e tudo mais. Aí ficou fazendo esse barulhozinho, ó. Vocês estão ouvindo, esse barulho estranho aí no motor. Eu passei na oficina, o cara disse o seguinte, olha, ele perguntou, tu bateu esse carro em alguma lombada? Bati, o carro estancou. Rapaz, você tem que passar amanhã pra gente verificar, desmontar aí, ver as peças que estragou. E vai demorar um pouco. Aí eu fiquei assim meio ligado, cheguei em casa, tava ouvindo o barulho, olhei pra cá pra baixo do carro. E o problema é muito simples. É só essa parte aqui, a proteção da bomba de óleo, que está trelando e batendo aqui nessa outra peça. Quando a gente afasta ela um pouco, ó, para o barulho. Então aqui não teria nem o que olhar, não tem o que arrumar, é só puxar ela para baixo, para ela não ficar tocando novamente nessa peça. Ela encosta e faz esse barulho. Se eu puxar ela um pouco mais, eu vou ter que botar ele no dique e puxar com mais força para parar esse barulho. Ou seja, aqui não precisa olhar nada, não precisa desmontar nada e não precisa pagar nada para fazer isso. Então, o barulho estranho, deu uma olhadazinha nessa peçazinha aqui, que pode ser algo parecido com isso. Então, eu te agradeço, muito obrigado aí e até o próximo.